Se você quer crescer na vida, fazendo barulho, chamando atenção, querendo ser visto demais, uma hora ou outra alguém vai começar a tirar pedra em você e você vai acabar caindo. A sabedoria, ela aprecia o silêncio. O que você for fazer no silêncio, as pessoas não podem te atingir. Ninguém consegue atingir algo invisível. Cresça no silêncio, porque o barulho chama muita atenção. Que Deus te abençoe sempre.